tem 27 processos, 48.500, 56.50, 2001, dígito 19. Reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão de uso do bem público número 16 de 2002, ANEEL, que regula a implantação e exploração do complexo energético São João Cachoeirinha, localizado nos municípios de Honório Serpa e Clevelândia, no estado do Paraná. Diretor relator, doutor José Jurosa, conforme que há pedido de sustentação oral. Em 30 de 11 de 2001, foi realizado o leilão número 4 para recebimento das propostas interessadas para a exploração das UHE São João e da UHE Cachoeirinha, do qual se sagrou vencedora a empresa Intera para Energia. Foram assinados dois termos de aditivo ao contrato de concessão, número 16 de 2002. O primeiro, em julho de 2007, alterou o pagamento da UBP. E o segundo, em março de 2008, que formalizou a transferência de titularidade e a concessão para Chopin Energia. Os empreendimentos em questão, localizados no município de Honório Serpa e Clevelândia, todos no Paraná, com capacidade instalada de 60 megawatts e 45 megawatts, respectivamente, foram outorgados à empresa Chopin Energia, sob o regime de produção independente de energia elétrica, nos termos do decreto sem número de 4 de 2002, concomitante com a resolução autorizativa 1248, também de fevereiro de 2008. Em agosto de 2012, a concessionária requereu o restabelecimento do equilíbrio econômico-financeiro da concessão em razão do atraso no processo de licenciamento ambiental, encaminhando parte da documentação necessária à instrução do processo. A Lei 12.839, de julho de 2013, por seu artigo 13, acrescentou ao artigo 4 a da Lei 974 a possibilidade do concessionário de geração de aproveitamento de elétrico outorgado até 15 de março de 2004 e que não entrou em operação comercial até 30 de junho de 2013, requerer a rescisão do seu contrato de concessão de forma amigável. Em julho de 13, por meio da portaria 243, o MME fixou o prazo de 9/8/13 para manifestação dos concessionários contra a rescisão do que trata a Lei 12.839/13. Em 8/8/13, na 16ª Vara Federal do Distrito Federal, em sede de tutela antecipada, deferiu o pedido de suspensão de prazo previsto na portaria 243/13 para o exercício do direito de devolver a concessão em questão. A ação foi impetrada pela Associação Brasileira dos Investidores de Autoprodução de Energia Elétrica, ABIAP, na qualidade de representante da Chopin Energia. Em agosto de 13, foi assinado o terceiro termo aditivo ao contrato de concessão, alterando a configuração das instalações de transmissão de interesse restrito dessas usinas hidrelétricas nos termos da Resolução Autorizativa 4086. A SCG analisou o pleito por meio da nota técnica 366 de outubro de 13. E na sessão de sorteio público ordinário de 30 de 10 de 13, o processo veio à minha relatoria. Em 27 de julho de 14, em reunião com esse relator, o requerente relatou o arquivamento do inquérito civil público instaurado na Promotoria de Justiça da Comarca de Mangueirinha. Em 30 de 7, a Chopin Energia protocolou cópia do ofício expedido pelo Ministério Público de Mangueirinha, Paraná. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Cláudio Girardi, representante da empresa Chopin Energia. Senhor diretor-geral, senhores diretores, senhor secretário-geral, senhor procurador-geral. Este processo, senhores diretores, ele tem uma peculiaridade, diferentemente de outros já examinados por esta agência, aquelas 11 usinas que se encontravam em atraso por questões principalmente ambientais. Neste caso, como nós veremos, há o efeito Requião que permeia este processo, à semelhança do processo de Jauru, examinado nesta sessão por esta digna diretoria. Realizado o leilão em número 4, em novembro de 2001, os aproveitamentos hidrelétricos São João e Cachoeirinha, no estado do Paraná, com potências respectivas de 60 megawatts e 45 megawatts. O contrato de concessão contemplava as duas usinas, contrato de número 016 de 2002. Em junho de 2001, portanto, antes de ser realizado o leilão, já havia sido protocolada a solicitação ao órgão ambiental do Estado do Paraná. Em 27 de agosto daquele mesmo ano, foram pagas as taxas para obtenção da licença prévia.
Em agosto ainda daquele mesmo ano, o Instituto Ambiental do Paraná havia informado esta agência de que os processos ambientais se encontravam em análise. Em 28 de janeiro de 2002, a análise foi suspensa porque foram feitas exigências de análise ambiental integrada do Rio Chupim, da bacia hidrográfica deste rio no estado do Paraná. Se trata de um rio estadual. O projeto base foi apresentado ao ANEEL em dezembro de 2002. Agora começa o efeito Requião, ou seja, a ascensão ao governo do estado do Paraná, do governador Roberto Requião, e que em maio de 2003, já através de uma portaria do Instituto Ambiental do Paraná, suspende as licenças ambientais concedidas e também a análise dos processos em andamento. Em 2004, uma nova portaria de número 42 revogou a anterior. Contudo, a diretriz imposta pelo governo do estado do Paraná era de que só fossem licenciados projetos que tivessem a COPEL, a empresa estadual do Paraná, com majoritariamente participação no processo. Em maio de 2008, a Interpa Energia S.A., concessionária desde o leilão, cansada de malhar em ferro frio, transfere a concessão para a Chopin Energia, a qual passou a fazer gestões junto ao governo estadual. Em junho daquele ano, 2008, a Secretaria Estadual do Meio Ambiente do Paraná publica a resolução número 33, possibilitando análise e licenciamento a projetos destinados à autoprodução. Todavia, o represamento de enorme quantidade de processos deixou incapacitado o Instituto Ambiental do Paraná, o qual buscou socorro externo, fazendo convênio com universidades para dar vazão aos processos de licenciamento. Assim, em agosto de 2008, a Universidade Estadual do Centro-Oeste, Unicentro, localizada em Guarapuava, região dos aproveitamentos, iniciava a análise do EIA-RIMA de São João e Cachoeirinha. Superados alguns obstáculos, como o cancelamento de audiências públicas provocado pelo Ministério Público Estadual, o que durou 6 meses para a retomada dessas audiências, foi a licença prévia concedida em março de 2010. Licenças em mãos, poderia iniciar-se outros atos para dar sequência à obtenção da licença de instalação. Todavia, a ação do Ministério Público Estadual, a ação civil pública, busca o cancelamento dessas licenças concedidas, o que não foi liminarmente concedido ou acolhido pelo juízo do Estado do Paraná. Ainda no Estado do Paraná, senhores diretores, projeto técnico ambiental deveria ainda ser apreciado pela Assembleia Legislativa em cumprimento ao artigo 209 da Constituição Estadual, o que veio a ser aprovado somente em novembro de 2011. A questão ambiental tem sido um dos maiores, se não o maior, obstáculo à implantação de projetos de infraestrutura no país. E não há, por parte do governo, nenhuma ação concreta, objetiva, para pôr fim a esse oneroso entrave de todos conhecido. Uma ação que reúna todos os setores envolvidos e que discuta ambientalmente, abertamente esta questão. O setor elétrico sempre deu atenção ao meio ambiente. Já na década de 80, a Eletrobras, através do COMAS e o Comitê de Meio Ambiente do Setor Elétrico, coordenava as ações ambientais das concessionárias de energia elétrica no país. O problema, senhores diretores, são os excessos. Excessos que criam uma cultura no setor elétrico brasileiro, perdoem-me, pelos órgãos ambientais, que passam a exigir órgãos públicos e também ambientais a fazerem exigências extravagantes aos concessionários de energia elétrica, como asfaltar ruas, implantar tratamento de esgoto, que é o que se vê hoje em Belo Monte, construir residências, fazer às vezes da vigilância sanitária e fazer às vezes dos órgãos da saúde, e outras mais, que oneram o setor de energia elétrica. O risco de arcar com qualquer custo ambiental não deve ser totalmente imputado ao concessionário de energia elétrica.
O meio ambiente e a energia elétrica têm o mesmo peso constitucional. Por isso, devem ser tratados com equilíbrio e respeito um ao outro. Não se pode admitir que custos que exorbitam o razoável sejam arcados única e exclusivamente pelo concessionário de energia elétrica. Esse risco necessita ser relativizado. No presente caso, ficou claro que a concessionária quedou-se diante de ato arbitrário do poder público estadual. Arbitrário porque as licenças estavam condicionadas a que os projetos tivessem a participação majoritária da empresa estadual. E segundo, porque de modo escuso impediu a utilização de um bem público pertencente à União, como são os potenciais hidráulicos. Diante desse fato, é o bastante atribuir o risco ambiental ao concessionário? Ouso dizer não. Do contrário, é fechar os olhos para este grave problema indutor dos atrasos de projetos de infraestrutura no país. No presente caso, senhores diretores, está em jogo um contrato de concessão, um ato jurídico perfeito, e que o governo não encontrou nenhum motivo para propor a sua rescisão. Daí buscar a iniciativa da lei, a qual, como disse o presidente da empresa de pesquisa energética, oferece uma porta de saída, mas que não é obrigatória. Todavia, indaga-se como construir essas usinas hidrelétricas sem que se recomponha o prazo perdido, cuja culpa não é atribuível ao concessionário. Prazo este necessário para a amortização do investimento e a aferição do justo lucro pelo investidor. É o que se pede, senhores diretores, a esta digna agência, a recomposição do prazo, ainda que para isso se retire mais uma vez, senhor diretor relator, o processo de pauta para uma melhor reflexão. Procuradoria. Trata-se aqui de pedido de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão, na verdade, recomposição do prazo da concessão. A Procuradoria não exarou parecer nesse caso específico, mas já exarou em outros casos semelhantes em que houve uma licitação por maior pagamento da UBP em um momento em que não havia a exigência de licença prévia para licitação. E assim, a Procuradoria até já recebeu os agentes em casos semelhantes, já colocou isso com muita clareza, que de fato a Procuradoria no passado exarou parecer, e o caso mais emblemático era do Santa Isabel, pela possibilidade da recomposição do prazo como forma de reequilíbrio econômico-financeiro por essa situação ambiental que reconhecidamente que não é completamente gerenciável pelo agente, embora fosse um risco já alertado no momento do contrato de concessão. Contudo, após uma manifestação da AGU de veto num projeto de lei que foi encaminhado à sanção presidencial, a Procuradoria, por força da Lei Complementar 73, fica vinculada a essa manifestação do advogado-geral da União, de forma que não tem como opinar em relação a esse pleito que não seja pelo indeferimento do pedido. Bom, senhores diretores, entendo que não tenho motivo algum para retirar o processo para melhor instrução. Por isso, farei a leitura. Trata-se de pedido de recomposição do equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão do uso do bem público, número 16, firmado em 4 de 2002, que regula a exploração das UHE São João e UHE Cachoeirinha, do Complexo Energético São João Cachoeirinha. E os empreendimentos em questão foram leiloados sobre a égide do modelo setorial anterior, quando o licitante disputava o direito da outorga para explorar o potencial hidráulico pela melhor oferta de pagamento pelo BP. E no leilão em questão, a empresa Interpa efetuou a melhor proposta e obteve a outorga para a implementação e exploração dos dois potenciais hidrelétricos que compõem o Complexo São João Cachoeirinha. As usinas do complexo deveriam ter entrado em operação até fevereiro de 2007, mas por questões ambientais ainda não tem previsão para início de operação comercial. E o relatório de acompanhamento das usinas hidrelétricas do mês de julho de 2014, divulgado no site da ANEEL pela SFG, registra que tanto
A OHE São João contra a OHE Cachoeirinha, apesar de emitidas licenças ambientais prévias, não iniciaram as obras e, por consequência, não há previsão para entrada em operação comercial dos empreendimentos. No caso, a licitação das OHE São João e Cachoeirinha não foram precedidas da emissão de LP. Naquela época, era responsabilidade do agente atuar junto ao órgão ambiental para a obtenção das licenças, no caso, o IAP do Paraná. Fato é que a LP só foi emitida em 2010. Só a partir do marco regulatório instituído pela Lei 10.848/2004 e do disposto no artigo 20, do inciso 4º da linha C do Decreto 5.163/2004, é que a LP tornou-se uma exigência para a realização dos leilões de contratação de energia elétrica pelas distribuidoras. Em síntese, a requerente pretende, primeiro, reconhecimento excludente de responsabilidade quanto ao atraso da implantação dos empreendimentos. Segundo, a recomposição do prazo de concessão para adotar como termo inicial a data de emissão da licença ambiental de instalação para ambas as usinas e, consequente, readequação dos seus cronogramas de implantação. Terceiro, recomposição do prazo para início de pagamento pelo BP e a sua não correção até a data de emissão da LP. Quarto, diluição do valor do BP no período total da operação da concessão. Quarto, não violação do artigo 25 da Lei 11.488/2007 e alteração do índice de atualização monetária de correção do BP de IGPM para IPCA. Vale ressaltar que a requerente não apresentou informação numérica comprovada o alegado desequilíbrio econômico-financeiro. A empresa informou que busca mera recomposição do prazo da concessão em razão da demora da obtenção da LP junto ao órgão ambiental. Pondera ainda que a decisão a ser proferida dispensaria a demonstração do desequilíbrio econômico-financeiro do contrato, uma vez que não levaria em conta nenhum cálculo de tarifa. Outro aspecto do pedido é o pagamento da UBP, que no entender da requerente deveria se dar após o início da operação comercial das usinas. Em síntese, a despeito dos demais pleitos, o cerne do pedido é a pretensão de recomposição de prazo da concessão. A Lei 12.839/2013 autorizou os concessionários de geração e aproveitamento hidrelétrico otorgado até 15 de março de 2004 exercer a opção de devolver as concessões do Estado pelo maior valor do UBP e que não entrarem em operação até 30 de junho de 2013. Essa possibilidade legal de requerer a rescisão dos contratos de concessão alcançou as usinas do Complexo São João Cachoeirinha, cujos termos complementados pelo Poder Concedente por meio da Portaria MME 243 estabeleceram a indispensável manifestação de interessado até o dia 9/8/2013. Para tanto, a lei assegurou, primeiro, a liberação ou restituição das garantias de cumprimento das obrigações do contrato de concessão, segundo, ou não pagamento pelo uso do bem público durante a vigência do contrato de concessão, terceiro, ressarcimento dos custos incorridos na elaboração dos estudos ou projetos que venham a ser aprovados para a futura licitação para a exploração do aproveitamento nos termos do artigo 28 da Lei 9.427/96. Sem apreciação do pedido de recomposição do equilíbrio econômico financeiro do contrato de concessão pela ANEEL e por julgar exíguo o prazo de 30 dias fixado pela Lei 12.839, a BIAP, na qualidade de representante da Chopin, obteve decisão liminar, deferida em 8/8/2013 pelo TRF da Primeira Região, que suspendeu o prazo em conjunto das hidrelétricas, de um conjunto de hidrelétricas, dentre elas a OHE São João e Cachoeirinha. E a AGU contestou a liminar concedida à BIAP, porém o recurso ainda aguarda a decisão da TRF1. Como se vê, a matéria não está restrita ao âmbito administrativo. A judicialização do debate levou à suspensão do prazo previsto na portaria 243/13 para exercício do direito de devolver a concessão em questão, bem como a suspensão da exigência do pagamento da OBP. Todavia, a pretensão de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão, mediante a recomposição do prazo das concessões, está em nítida contraposição à vontade do Poder Concedente. E os Ministérios de Minas e Energia e da Fazenda, assim como a AGU, opinaram pelo veto do artigo 26A da Lei 12.783, de janeiro de 13, acrescida pelo artigo 12 do Projeto de Lei de Conversão. Aí eu cito o artigo 26A. Assim, o artigo em questão foi integralmente vetado pelo Poder Executivo, conforme mensagem de veto 282, de julho de 13, que consta das razões do veto, está ali descrito. Com vista às razões do veto, afasta de forma inequívoca a hipótese de recomposição de prazo do contrato de concessão, tendo por termo inicial a data de emissão da licença ambiental de instalação para ambas as usinas e a consequência de readequação dos seus cronogramas de implantação, tal como pleiteado pelo requerente, a despeito dos posicionamentos antes adotados pela agência. Apesar de, em outras oportunidades, a ANEEL ter, por
no mérito se manifestado favorável ao pedido de reequilíbrio econômico-financeiro similar ao formulado pelo requerente, ou veto ao dispositivo de lei que buscava positivar o ordenamento jurídico e de direito, ora pleiteado pela Chopin, sinaliza entendimento em sentido contrário pelo poder concedente. E por meio de inclusão do artigo 4A na Lei 9.074/95, a Lei 12.839 de 13 estabelece que as concessionárias de geração cuja outorga deu-se durante a vigência do modelo de comercialização anterior e que não entrarem em operação até 30 de junho de 13, possam requerer a rescisão de seus contratos, sendo assegurados os agentes a liberação da restituição de garantia, o não pagamento do uso do bem público e ressarcimento dos custos incorridos na elaboração, estudo e projeto que venha a ser aprovado pela futura licitação. Todavia, a Chopin Energia buscou tutela judicial para suspender o prazo previsto na portaria 243 para o exercício do direito de devolver a concessão em questão. E esse pedido foi deferido em junho de 13, em sede de tutela antecipada. Assim, a requerente não apresentou a documentação necessária à análise do requisito da portaria 243, uma vez que o termo final para manifestação quanto à rescisão amigável encontra-se suspenso por força de decisão liminar. Portanto, não há o que se falar em rescisão no contrato de concessão. Quanto ao reequilíbrio econômico-financeiro, a Lei 8.987, que dispõe sobre o regime de concessão e permissão, previsto no artigo 175 da Constituição Federal de 88, regula o Instituto de Reequilíbrio Econômico-Financeiro para os empreendimentos outorgados no regime de serviço público. Por sua vez, o decreto sem número de 2 de abril de 2, outorgou a Interpa a concessão para a exploração do potencial hidrelétrico por meio das usinas São João e Cachoeirinha, para a comercialização de energia elétrica produzida na condição de PIA. A possibilidade de aplicar o Instituto de Reequilíbrio Econômico Financeiro de contrato de concessão de UBP sob regime de PIA foi examinada pela Procuradoria-Geral da ANEEL por meio do parecer 60 de 2012, por ocasião da análise do caso relativo ao HS Santa Isabel. E naquela oportunidade, a PGE analisou a hipótese da revisão do prazo de concessão, bem como da postergação do pagamento do UBP, em virtude e peculiaridade do processo de licenciamento ambiental que possibilitar a execução da obra, tal como previsto no cronograma de execução. E, na ocasião, o agente buscava a recomposição da equação econômico-financeira do contrato mediante novo prazo de concessão. No mencionado parecer, a PGE discorreu a respeito das especificidades do regime de público e de PI, enquanto na concessão de serviço público a remuneração se dá em regra pela tarifa ou preço público pagos pelos usuários do serviço público concedido. Na concessão do uso do bem público, o empreendedor paga determinado valor pelo uso do potencial hidráulico, inexistindo contraprestação entre esse valor e a exploração econômica. Portanto, não há fixação de tarifa, podendo o concessionário de UBP vender energia pelo preço que melhor lhe convier. Por outras palavras, a exploração econômica corre por sua conta e risco, e nesse caso é maior que na concessão de serviço público. Por outro lado, o grau de liberdade de gerência da concessão dos concessionários de UBP é maior do que aqui no concessionário de serviço público. A PGE também ressaltou outra relevante distinção, uma vez que para o concessionário de UBP, além de não haver fixação de tarifa para a comercialização de energia produzida, também não há nos contratos de concessão cláusula que assegure o equilíbrio econômico financeiro. Afirmou ainda que a relação existente entre PI como concessionário que utiliza o bem público potencial hidráulico e a União não se confunde com a relação existente entre PI e o ambiente de comercialização regulada ou comercialização livre, relativa à comercialização de energia produzida. No entender da PGE, a revisão, caso admitida, diz respeito apenas à relação PI com a União, referente à concessão para o uso do bem público, uma vez que o valor da energia decorreu de valor fixado pelo próprio agente quando participou do certame licitatório ou foi livremente pactuado no ambiente livre, não cabendo dessa forma intervenção do poder público para revisar os valores relativos à comercialização da energia. Muito embora a PGE, em seu opinativo, tenha admitido a possibilidade em tese de revisão das condições iniciais pactuadas nos contratos de concessão de UBP, na modalidade PI, tal entendimento não converge com a percepção do posterior concedente expressa no veto ao artigo 12 do projeto da Lei das Conversões. E, nesse sentido, em 4 de 2012, o colegiado da ANEEL decidiu recomendar ao MME acatar parcialmente o pleito de alteração do prazo da vigência do contrato da OHS Santa Isabel, no sentido de autorizar que seja contado o prazo de 34 anos de vigência do contrato 22/2002 a partir da emissão da licença prévia dos empreendimentos, bem como a não prorrogação do prazo de concessão por mais 20 anos, previsto no parágrafo 2º do artigo 4º da Lei 9074. Decidiu ainda recomendar à Secretaria do Tesouro Nacional que, como forma de recompor as condições iniciais do contrato de concessão 22, crie condições para que não ocorra pagamento do UBP sem que o bem público esteja sendo utilizado,
isto é, antes da UHE Santa Isabel entrar em operação comercial. E, por fim, recomendou o envio à SDN do pleito de alteração da atualização monetária do BP, atualmente corrigido pelo IGPM para o IPCA. É oportuno destacar que tanto o despacho 1267 de abril de 2012, que remeteu ao MME o pedido de recomposição de prazo de concessão da UHE Santa Isabel nos termos recomendados pela ANEEL, quanto o despacho 1508 de maio de 2012, que encaminhou pedido similar do consórcio UHE Italcar, são anteriores ao veto do artigo 26A da Lei 12783, acrescido pelo artigo 12 do projeto de lei de concessões. Entretanto, por despacho, o Ministério de Minas e Energia, em junho de 13, indeferiu o pleito dos consórcios Italcar e, em 13 de junho de 13, indeferiu o pedido do consórcio Santa Isabel. De um lado, constata-se que a pretensão de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão mediante a recomposição do prazo de concessão não encontrava respaldo à autorização legislativa em razão do veto do artigo 12 do PLC, que incluiu o artigo 26A na Lei 12783 de 13. Do outro lado, além da impossibilidade legal de se tem-se os precedentes do HS Santa Isabel e o HS Italcar, ambos rejeitados pelo Poder Executivo, que não reconheceu o reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão mediante a recomposição do prazo de concessão, por entender que afetaria a alocação do risco ambiental previsto nos editais e contratos de concessões de energia anteriores ao Decreto 563 e provocaria desequilíbrio indevido nas relações entre concessionário e poder concedente. Por último, merece registro a alegação da requerente de que a Promotoria da Justiça da Comarca de Mangueirinha, Paraná, em 30 de junho de 2014, arquivou o inquérito civil público instaurado para acompanhar o processo de licenciamento ambiental das UHE São João e Cachoeirinha. Destaca-se, ainda que tal fato representa um passo importante no andamento do licenciamento ambiental dos empreendimentos, sendo a transferência da concessão. Todavia, o referido inquérito se encontrava suspenso desde 2010, em razão da positura da ação civil pública em andamento na vara civil da comarca de Clevelândia. Foi por tal motivo que o inquérito civil público foi arquivado. Por outras palavras, não se deu por razões de mérito, mas por mera economia processual. Por óbvio, a requerente busca demonstrar a superação das dificuldades de licenciamento ambiental. Contudo, os empreendimentos apresentam elevado grau de incerteza, exemplo da ação civil pública ainda em andamento, o que evidencia a baixa viabilidade dos projetos, tal como apontado no relatório da SFGE. Em 2008, quando a ANEEL anuiu com a transferência da concessão referente aos empreendimentos para Chopin, a questão do licenciamento ambiental foi suscitada. Em voto, vista proferida pelo o então diretor-geral arguiu a efetividade da transferência requerida, visto que, a princípio, não havia nenhum elemento ou fato concreto quanto à remoção dos óbices com que se deparou a titular anterior em relação à emissão das licenças do Complexo São João Cachoeirinha. Por se tratar de ato vinculado, processou-se a transferência. Mas fato é que, visto de hoje, a ponderação se mostrou pertinente. A rigor, a matéria, a hora em análise, trata tão somente do pedido de recomposição do equilíbrio econômico financeiro do contrato de concessão de uso do bem público, número 16 de 2002, que, em última instância, teve origem nas dificuldades no processo de licenciamento ambiental, que, ao se entender por mais de uma década, por se estender por mais de uma década, representa uma substancial perda do prazo de concessão, afetando o período da receita para assegurar o retorno dos investimentos ou, por outras palavras, viabilidade econômico-financeira dos empreendimentos. Do exposto e com base nos documentos constantes do processo, voto pelo indeferimento do pedido de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão de uso bem público número 16, HE Complexo Energético São João Cachoeirinha, interposto pela Chopin Energia. É o voto. Em discussão. Eu acho que realmente esse assunto já foi bastante discutido em processos similares. Eu acho que a instrução está bem robusta no sentido de que realmente não cabe outro encaminhamento que isso. Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também relatei dois ou três processos análogos e também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, então, pelo indeferimento do pedido de reequilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão de uso do bem público 16-2002 ANEEL, HE Complexo Energético São João Cachoeirinha, interposto pela Chopin Energia S.A. Próximo item.